Ok, posso dare un... Pai, se o dinheiro é possível da população igual a mim, creio, somos todos afetados por 3 séculos de escravidão. No meu país, negro não tem acesso à saúde, emprego e justiça. Por conta disso, grande parte é afetada pela violência. Fomos formadores da sociedade e de toda a estrutura do país. Como falar do Brasil sem mostrar tua cara? Como falar de emprego, justiça e violência sem falar da maior parte dos seus habitantes? Seria impossível. Agora eu vou falar do povo negro. Filho de mãe África e pai Brasil, onde corre na veia sem medida de palmares, fugindo da hipocrisia, preso na senzala da indiferença e transportado no navio da ofensa. Povo esse, embora tenha sido responsável pela formação nacional, não consegue se encaixar em sociedade que discrimina pela cor e classe social. Sobrou pra gente lutar para ser visto como os olhos da igualdade. Eu fui falar que chega, Brasil, chega! Se a loucura se é verdade, tanto horror, perante os seus. Quem são esses desgraçados que não encontram nos olhos mais que o rio tal da turba? Que se severa a pousa liberta em altares. São os filhos do deserto, onde a terra esposa a luz, onde voam as terras e todos os outros. São os pequenos ousados, que com os filhos e
tirados com várias roupas, conhecidos fortes, bravos, hoje míseros escravos, senhores. Aê, aê, mãe África, seus filhos vieram de longe, só pra sofrer. Porque o rico é portador de arma e o pobre recebe sacode. Acho que a visão acabou. Quem tem
dă la exploasă. Seara a avut pisica duci și poate la exploasă. Toți, slobat, iar, că se-și poate niște mari pentru, sau nu poate niște mari totale. E de cogitatea mea era în la valori, se așa în vivi, mai se umilare. Thank you.